gente vai pegar esse girinho. Abertura, tá? 7, 8, abriu, fechou, abriu, fechou. Atenção, agora girou. E 1, 2, 3, abriu, voltou. Abriu, fechou e parou. Aí. Aos pouquinhos vai saindo. Agora a gente vai fazer tudo, desde a base. Abraça o seu par, abraça o par, vai começar na base frente e trás, tá bom? 5, 6, 7 e 8. Base, volta. Base, volta. Atenção, abriu agora. 1, 2, 3, mantém abertura. 1, 3, mais uma, pula. Atenção, girou agora. 3, 1, 2.